Boa noite a todos. Meu nome é Guilherme Dutra, eu sou o diretor de finanças pessoais da Nefac. É um prazer recebê-los nesta noite para mais um evento da nossa websérie de educação financeira. Hoje nós focaremos no tema planejamento de aposentadoria e a importância da previdência privada. No Brasil, pesquisas apontam que somente 3% da população em idade de aposentadoria consegue se sustentar com os recursos que pouparam ao longo da vida, incluindo aí o dinheiro da Previdência Pública. Portanto, os outros 97% restantes dependem aí de terceiros para sobreviverem, sejam eles familiares ou amigos. E esse momento que nós estamos vivendo, né, em especial, que alia aí a pandemia do Covid-19 e taxas de juros ainda bastante baixas para os padrões históricos do Brasil, reforçam também como é importante ter um planejamento das finanças e investir todos os meses, pensando na aposentadoria e na segurança para o futuro. E para esse evento, nós teremos a honra de contar com o Amâncio Paladino, que é Chief Investment Officer da XP Seguros, empresa do grupo XP Inc., e o jornalista, economista e palestrante Luiz Arthur Nogueira. E para nós iniciarmos, né, para abrirmos esse evento, eu vou chamar aqui o Luiz Arthur Nogueira. Luiz, seja muito bem-vindo, Luiz. É um prazer ter você conosco nessa noite. Tudo bem, Guilherme? É um prazer, o prazer é todo meu. Boa noite a todos. Mais uma vez, uma enorme satisfação de participar do evento da Nefac. Na semana passada, Guilherme, eu tive a honra de conduzir o nosso 23º congresso, um congresso que foi virtual pelo segundo ano consecutivo. Se Deus quiser, no ano que vem, todo mundo vacinado, nós teremos a 24ª edição ao vivo, todo mundo confraternizando. Já foi anunciado, será em Angra dos Reis. Enfim, vai ser um evento belíssimo, com certeza. Mas para mim é uma honra nesta noite participar dessa websérie de educação financeira. Você sabe, Guilherme, que eu, como jornalista, como economista, eu tenho uma paixão na minha vida que é justamente educação financeira. Esse número que você colocou no início da sua fala me preocupa muito. 97% dos brasileiros não conseguem viver na aposentadoria com aquilo que foi arrecadado, com aquilo que foi poupado ao longo da sua vida, principalmente ao longo do período em que a pessoa trabalhou, incluindo o que o INSS paga para as pessoas. Quer dizer, é muito grave. É grave por dois motivos. Primeiro, porque as pessoas são altamente dependentes da renda que elas terão do INSS, e isso, para mim, por si só, já é preocupante. Primeiro, porque o INSS paga muito pouco. E segundo, porque a gente sabe que as contas públicas do Brasil estão muito ruins. A previdência também está muito ruim, embora a reforma da previdência tenha dado um alívio, mas nada garante que daqui 10, 20, 30 anos a gente vai ter uma saúde financeira no país, por exemplo, suficiente para honrar todos os pagamentos do INSS. Então, em primeiro lugar, o ponto que eu coloco aqui é: vamos fazer a nossa própria poupança, a nossa própria previdência privada, para, em primeiro lugar, não depender do INSS. O que vier do INSS é lucro. A gente precisa ser capaz de juntar dinheiro ao longo da nossa vida para que a gente possa ter uma aposentadoria tranquila sem depender do INSS. E, em segundo lugar, isso mostra também, Guilherme, que o Brasil tem um desafio de renda. Nós somos, de fato, um país pobre. As pessoas muitas vezes não juntam dinheiro porque elas não conseguem, de fato, juntar dinheiro. Porque o salário é muito pequeno, porque as despesas são elevadas, porque o Brasil vira e mexe tem problema com inflação e, claro, porque falta educação financeira. E aí eu queria te parabenizar, Guilherme, porque você, dentro da Nefac, vem empunhando essa bandeira da educação financeira, que eu acho que é fundamental. Aliás, a gente precisa no país encontrar uma forma de levar a educação financeira para dentro das escolas. A gente vai ganhar esse jogo se a gente começar educando as nossas crianças, para que elas se tornem jovens e adultos com educação financeira. E aí a chance delas conseguirem, de fato, poupar, para elas terem uma aposentadoria tranquila, aí essas chances aumentam muito. Caso contrário, o que a gente tem na prática hoje são milhões e milhões de brasileiros adultos que não tiveram nenhum ensinamento nas escolas e que hoje conduzem as suas vidas de uma forma atabalhoada, né, não conseguem ter nenhum tipo de gestão das finanças da família. E olha, eu não estou falando apenas de pessoas que ganham pouco, não. Eu conheço inúmeros casos
de brasileiros que ganham muito acima da média aqui no país e que têm uma vida completamente desregrada, vivem no cheque especial, vivem no rotativo do cartão de crédito e, portanto, são pessoas sem nenhuma capacidade de poupança. São pessoas que não vão conseguir nunca cultivar uma previdência para garantir um futuro promissor, uma aposentadoria tranquila, sem estresse, né? Readaptada à sua nova realidade financeira, infelizmente fica muito difícil. Eu estou muito ansioso para ouvir a palavra do Amâncio, prometo que não vou me alongar muito. Eu queria apenas já colocar aqui como aperitivo, até que eu tenho certeza que o Amâncio vai comentar sobre isso, esse tema da previdência privada, ele é muito oportuno nesse momento em que o Brasil vive um período de juros baixos, em que pese o Banco Central tenha começado a elevar a taxa básica de juros, a Selic de fato elevou, né? Era 2%, elevou para 2,75%, mais recentemente para 3,5%, já anunciou que vai repetir a dose agora no mês de junho, para mais 0,75 ponto percentual, e pelas minhas previsões, depois a gente pode até debater no final, a gente deve encerrar o ano aí com Selic entre 5% e 6%, mas vamos lembrar que para os padrões históricos do Brasil, ainda estamos falando de uma taxa de juros muito baixa. E por que isso é importante? Por que isso é relevante num debate sobre previdência privada? Porque é justamente o juro baixo que obriga os investidores a procurarem alternativas. Como que era no passado com juros lá nas alturas? Era muito simples. O cara simplesmente comprava títulos públicos, sentava em cima desses títulos e garantia uma rentabilidade muito boa, se protegia da inflação e, consequentemente, conseguia criar uma boa poupança para o seu período de aposentadoria. Agora essa realidade acabou. Acabou para os brasileiros, para as pessoas físicas, para as pessoas jurídicas, para os fundos de pensão, que no passado também cumpriam suas metas atuariais com muita tranquilidade, colocava todo o dinheiro em título público e assunto resolvido. Agora não. Agora todo mundo que vive de investimento precisa buscar alternativas. E buscar alternativas significa, em muitos momentos, correr riscos. E é sobre isso também que a gente vai poder debater com o Amâncio, com você, Guilherme, e com o nosso público. Então, eu queria de cara aqui, Guilherme, fazer um apelo para todo mundo que nos acompanha aqui nessa websérie da ANEFAC, que participe, que envie perguntas, porque o bate-papo após a fala do Amâncio, ele só vai ser produtivo, ele só vai ser proveitoso se a gente tiver a contribuição da nossa plateia virtual para que ela faça perguntas, para que o debate fique, de fato, bem saboroso. Enfim, Guilherme, não vou tomar mais o tempo, afinal de contas nós temos aqui o Amâncio Paladino, como você bem já anunciou, ele é Chief Investment Officer da XP Seguros. Amâncio, seja bem-vindo, você que é o responsável hoje pela nossa aula magna, tenho certeza que você vai dar um show nesse assunto de previdência, você é um craque nessa área e daqui a pouquinho eu e Guilherme voltaremos para a gente fazer um bate-papo. Combinado, Amâncio? Boa noite e seja muito bem-vindo. Combinado. Primeiramente, agradecer a ANEFAC aqui por poder dar essa aula, né, poder fazer esse webinar. É uma iniciativa extremamente importante de divulgação de finanças, de conhecimento, de difusão. E acho que o tema de aposentadoria, o tema de previdência, talvez seja um dos mais importantes que a gente deva tratar quando pensa em finanças pessoais, né? Como eu costumo dizer, a gente tem o objetivo de viver o máximo possível, né? A gente não está aqui para viver pouco, a gente quer viver o máximo possível. Mas para a gente viver o máximo possível, a gente precisa ter um mínimo planejamento, senão esse desejo nosso não se concretiza. Então, a previdência, na minha visão, é talvez o objetivo de investimento mais básico que a gente tem que ter na nossa vida. Primeiro a gente tem que pensar em como é que nós vamos equacionar o nosso futuro financeiro e aí depois disso pensado, depois disso planejado, a gente vai tomar as demais decisões. E acho que isso vai ficar bastante claro aqui no material que eu vou mostrar para vocês e nos exemplos que eu vou mostrar aqui. Tá? Gostaria de agradecer também aí todos os elogios e todos os comentários iniciais aí, tanto do Guilherme quanto do Luiz. E acho que o Luiz colocou muito bem a questão, né? Acho que a gente pode até entrar aqui já no material e eu vou mostrar para vocês aqui o contexto que a gente tem no momento no país, né?
Primeiro, a gente acabou de passar por uma reforma da Previdência. Essa reforma da Previdência, ela teve um caráter bastante educativo e fez toda a sociedade discutir sobre o tema, né? Independente da gente avaliar se as mudanças foram profundas ou foram superficiais, se elas atingiram todas as classes laborais que deveriam ter atingido ou não, a sociedade se engajou no tema e demonstrou que existe uma grande preocupação sobre o assunto. Isso, obviamente, se reflete na vida pessoal de todos nós, né? O que a gente nota é que existe uma preocupação maior das pessoas em poupar para o futuro, porque ficou mais ou menos claro que o nosso modelo de previdência talvez não nos atenda nos próximos anos. Eu vou detalhar isso um pouco mais para frente. A gente também está vivendo um cenário de juros baixos. E aí a gente vai notar também que quando a gente fala de juros baixos, é juros baixos mesmo, né? Há muitos anos atrás a gente tinha taxas de juros elevadíssimas e a gente vai perceber que nos últimos 20 anos a tendência de queda de juros ela é inexorável, né? Por mais que a gente tenha oscilações momentâneas, a gente vai perceber que a tendência ela se sobrepõe a todas essas oscilações momentâneas. Esses dois fatores, né, reforma da Previdência mais juros baixos, geram um apetite para correr riscos, né, para você buscar novas formas de investimento. A gente nota aí que existe uma crescente participação das pessoas físicas investindo na Bolsa de Valores diretamente, um aumento muito grande da participação de investimentos internacionais nas carteiras das pessoas físicas. Então, a gente vê que existe, ao mesmo tempo, um cenário onde a pessoa quer correr mais risco, existe também uma abertura de possibilidades de investimento, né? E aí vamos falar um pouco sobre esse cenário, né? Vou começar falando aqui sobre juros baixos, né? Quando a gente olha para esse gráfico aqui, a gente está olhando um gráfico que ele foi montado com a taxa Selic ao ano desde 1996, né? E a gente nota que existiram períodos aí onde a taxa chegou a 45% ao ano. Mas a gente nota também que existe uma tendência de queda, né? A gente nota que a taxa sai de uma média lá de 30% ao ano em 96, e agora nós estamos em um patamar aqui de 2,5%, 3%, podemos chegar a 5,5%, quem sabe 6,5%, alguns aventam essa possibilidade. Mas historicamente, né, se a gente olha para o filme da história, a gente percebe que por mais que a taxa oscile 1, 2, 3% para cima ou para baixo, ela está num nível historicamente baixo. Então, esse efeito da taxa de juros traz para a gente, acaba com uma neblina que existia e que vedava os olhos dos investidores para que eles buscassem alternativas de investimento, né? Então, hoje a gente está falando de Bolsa de Valores, está falando de investimentos com foco internacional, com muita naturalidade, né? Cada vez mais a gente vê essa necessidade de busca de novos investimentos e de correr maiores riscos. Quando a gente olha para o outro efeito aqui, né, para a questão da reforma da Previdência, o que a gente pode perceber e o que a gente pode afirmar categoricamente é que foi uma reforma paramétrica, né? Nós mudamos parâmetros do sistema, mudamos a forma com a qual as pessoas se aposentam, as idades, mudamos patamares de benefício e etc. Mas o sistema em si não mudou, né? O sistema continua sendo um sistema de regime de repartição. O que que isso significa? Significa que as pessoas que estão na ativa e as empresas contribuem para arcar com as aposentadorias daqueles que já não estão mais ativos, né? E se a gente nota aqui uma evolução do lado das pessoas, né, do lado das pessoas ativas, a gente nota uma evolução populacional que tem engordado as faixas etárias mais elevadas. Então a gente tem uma população que cada vez mais vai depender desse benefício no futuro de uma maneira crescente. Por outro lado, a gente tem as empresas contribuindo para esse sistema também, né? Não vamos nos esquecer que todas as empresas na sua folha de pagamento contribuem para o INSS.
Essa contribuição das empresas depende, obviamente, do crescimento dessas empresas, da saúde financeira dessas empresas e dessas empresas manterem uma folha de pagamento ativa, né? Só que o que a gente nota no Brasil é de que nos últimos 15 anos a gente tem tido oscilações na nossa economia, e aí tem um gráfico de PIB demonstrando isso, que fazem com que a nossa economia, em geral, ande de lado, né? Então, a gente tem dois fatores que deveriam financiar o sistema perdendo relevância em relação ao nível das aposentadorias que a gente tem que pagar. Ou seja, nós temos uma redução das pessoas que contribuem para o INSS, um aumento da faixa etária da população, um aumento da população mais idosa, ao mesmo tempo em que a gente tem uma economia onde as empresas acabam não contribuindo para esse sistema. O que que isso gera? Bom, em 2019 a gente fechou o sistema de previdência com um déficit de 318 bilhões de reais. Ah, ok, existem outras fontes de financiamento e etc, etc. Mas a gente sabe que esse sistema não vai se sustentar ao longo do tempo. Mas o objetivo aqui dessa apresentação não é aterrorizar as pessoas e dizer, olha, esse sistema está quebrado, ele não vai funcionar por mais muito tempo desta forma, o regime de repartição é um regime que começa bem, mas ele acaba mal. Isso a gente já sabe, a gente já tem isso em mente, e eu acho que está muito claro. O que eu acho mais importante da gente entender desse sistema previdenciário que a gente tem aqui no Brasil é que ele é um sistema que ele não incentiva a poupança nacional. O que que isso quer dizer? Quer dizer simplesmente, olha, todas as aposentadorias que eu estou pagando, eu estou tirando de alguém que está gerando recursos. Ou seja, pessoas que estão na ativa e empresas ativas estão pagando aposentadorias de pessoas que estão inativas e não estão gerando poupança. O recurso simplesmente sai de um bolso e vai para o outro. Ninguém está investindo, ninguém está poupando. E aí a gente tem um outro fator dentro desse sistema que ele cria uma ilusão, né? Ele é um sistema que ele cria uma ilusão nas pessoas, por quê? Porque o benefício máximo desse sistema hoje está em R$ 6.433. Quantas pessoas no país ganham R$ 6.433? A gente olha e fala, pô, R$ 6.433 é um valor significativo. Por que eu vou poupar se eu vou contribuir para esse sistema que pode me garantir até R$ 6.433? Então, ele é um sistema que não incentiva a poupança pela sua natureza de repartição e gera essa ilusão nas pessoas físicas de maneira que elas não poupem também pensando no seu futuro. Então, eu acho que esse é o principal recado aqui, né? A gente não está aqui para criticar uma coisa que a gente já sabe que não funciona, mas esses efeitos para a poupança nacional é que a gente precisa considerar e que a gente precisa avaliar para a nossa vida pessoal. O objetivo aqui é avaliar como a gente vai gerir a nossa vida financeira de maneira a não cair nesse tipo de ilusão. Um outro fator extremamente interessante sobre esse sistema é que a gente nota aqui, isso é um gráfico da OCDE, onde a gente vê a taxa de reposição que os sistemas de aposentadoria no mundo geram para as pessoas que estão aposentadas. Ou seja, vamos dizer que a taxa de reposição é de 60%. Significa que, ao se aposentar, o sistema garante para você até 60% do que você ganhava quando estava na ativa. Quando a gente olha para o Brasil, que é aquela linha vermelha, a gente vê que o sistema garante 65%. É um conforto, né? Você sabe que o sistema, infelizmente, as pessoas ganham muito pouco aqui no Brasil, vai garantir 65% do que ela ganhava na ativa. É um conforto, né? Por pior que seja a vida da pessoa, essa é a média do sistema. Quando a gente olha para outros países, por exemplo, ali, que chamam a atenção, como o Japão, ele garante cerca de 35% pelo seu sistema de aposentadoria para as pessoas que estão inativas. Ao passo que um país como a Argentina, beira os 95%. Então, a partir daí, a gente começa a notar essas relações de quantas pessoas ganham versus as benesses que o sistema se propõe a gerar e o nível de ilusão que esse sistema gera, né?
né? Ele é um sistema que ele não é confiável simplesmente porque ele está em déficit, porque ele não vai perdurar por muito tempo. Mas ele é um sistema que não é confiável porque ele não incentiva as pessoas a pouparem. Esse é o principal recado aqui. Quando a gente olha para a questão de apetite de riscos, esse é um gráfico aqui da própria B3, a gente nota que já em 2020 a gente tem mais de 3 milhões de pessoas físicas aplicando diretamente na Bolsa. A gente nota que a faixa etária dessas pessoas é extremamente bem distribuída, com uma participação bastante grande, aí de mais de 30% das pessoas acima de 35 anos. E a gente nota também que a distribuição de renda dessas pessoas é bastante diversa, com uma concentração bastante grande em pessoas que ganham até R$5.000. Ou seja, o sistema de bolsa, o sistema de investimentos com maior risco se popularizou. Isso vai continuar numa tendência inexorável pelos próximos 10, 20 anos, né? Então, acho que esse é o pano de fundo que a gente deve considerar quando a gente pensa na nossa aposentadoria. A gente tem um sistema que, além de não ser confiável, nos gera uma ilusão, achando, criando uma falsa ideia de que a gente não precisa poupar. A gente tem uma taxa de juros historicamente e com uma tendência de queda acentuada, que faz com que a gente busque mais riscos, né? Isso posto, como é que a gente vai planejar a nossa aposentadoria? A previdência privada aberta tem uma importância total dentro desse tema, né? Quando a gente fala de previdência privada aberta, a gente está falando dos planos conhecidos como PGBL ou VGBL. Isso é um plano, e esse sistema é importante porque ele é acessível a qualquer pessoa, né? Ao contrário dos fundos fechados, onde você precisa ter um vínculo com alguma empresa que seja patrocinadora para poder participar, o sistema de previdência aberta, ele está acessível a qualquer pessoa. E a ideia da gente fazer esse tipo de planejamento é pensar que nós estamos planejando uma viagem. Essa viagem, pulou o slide. Essa viagem é a viagem da nossa vida, tá? O que que a gente nota em média com as pessoas ao longo da vida? A gente percebe que as pessoas iniciam a sua vida laboral, iniciam a sua carreira, tá, em um dado momento. E a gente nota que, nesse momento de início, as despesas que as pessoas têm são muito altas em relação àquilo que elas ganham, né? Então, a margem que a gente tem ali de capacidade de poupança é muito pequena. Porém, à medida que o tempo passa, se tudo corre como a gente planejou, a gente nota que essas despesas, elas vão aumentando, mas que eventualmente os nossos ganhos também vão aumentando, e chega um dado momento onde essas despesas vão caindo e a nossa capacidade de poupança aumenta, tá? Por que que essas despesas caem? Bom, início de carreira, você tem grandes despesas ali para sua locomoção, em cursos que você vai fazer, depois você vai se preocupar em casar, também tem despesas associadas a isso, depois você vai se preocupar em ter o seu imóvel, também existem despesas associadas a isso, e aí você tem filhos e tem que financiar a vida desses filhos até um dado momento, mas chega um certo ponto da sua vida onde você já está equacionado com o seu imóvel, seus filhos já estão criados e você continua trabalhando, você continua gerando riqueza, você continua recebendo valores, e aí nesse momento é que a sua capacidade de poupança aumenta, porque o seu nível de despesas tende a diminuir. E aí chega um dado momento onde você vai se aposentar. Esse aposentar, ele pode ser um momento planejado, né? Em geral, ele acaba sendo planejado, mas ele também pode ser um momento que ele chega de uma maneira inesperada. Você pode ter uma doença, você pode perder o emprego antes do momento que você estava planejando e passar por uma situação onde a recolocação é muito difícil. Enfim, a aposentadoria acaba chegando em um dado momento. Nesse momento em que ela chega, você tem que ter a sua reserva de aposentadoria constituída. Por quê? Porque esse é um ponto de mudança na vida das pessoas. É nesse momento que as pessoas vão começar a se preocupar cada vez mais com as suas despesas com saúde. E vão se preocupar cada vez menos com outras despesas. Então você vai, né, iniciar a sua fase de aposentadoria, você está vivendo bem,
você vai continuar com a sua vida normal, eventualmente você vai fazer uma viagem e etc, etc. Mas você vai começar a perceber que as suas despesas com remédio vão ser crescentes, você vai começar a perceber que suas despesas com medicina vão ser crescentes, com planos de saúde vão ser crescentes, até um dado momento onde a única despesa que importa na sua vida é a despesa com saúde. E, eventualmente, esse momento é o momento onde você falece. O momento onde você dá a maior importância para a sua saúde costuma ser um momento onde você está próximo do falecimento. Então, essas despesas com saúde vão crescendo ao longo da sua vida. Isso é extremamente importante considerar quando você vai criar a sua reserva de aposentadoria. Se a gente considerar aqui que é suficiente, não importa o quanto você ganha na ativa, mas é suficiente que você tenha na sua aposentadoria um valor de 70% da sua renda na ativa para garantir essas suas despesas com saúde e suas outras despesas, eu acho que é um número bom para a gente seguir com o exemplo que eu vou seguir aqui. E aí, qual o período de tempo que eu devo considerar para saber com quanto eu devo me aposentar? Lembra que a gente está planejando uma viagem. Então, vamos dizer que eu quero me aposentar de maneira planejada aos 65 anos de idade. Bom, aí a gente vai lá, consulta o IBGE e descobre que a nossa expectativa de vida aos 65 anos é de mais 17 anos de vida. Ah, então a gente já tem aqui, primeiro, né, uma ideia de quanto eu devo receber na minha aposentadoria, 70% de quanto eu estava na ativa, e uma ideia do período de tempo que eu preciso receber este valor, 17, 20 anos aí, aos 65 anos. E aí a gente consegue fazer uma conta, né? A gente consegue prever o quanto a gente vai precisar ter aos 65 anos para receber 70% da renda que eu recebia na ativa por 17 anos. Né? Não vou entrar em grandes cálculos aqui, mas se a gente utilizar uma calculadora financeira, a gente consegue colocar todos esses dados, tá? E a gente consegue entender que, quando eu estou na ativa, a minha capacidade de poupança deve permitir que eu poupe pelo menos 12% daquilo que eu ganho em previdência. Então, a gente tem algumas variáveis aqui, algumas premissas. Primeira, eu vou me aposentar aos 65 anos, e vou receber 70% do meu salário da ativa a partir desta idade. Eu vou considerar aqui que a gente tem uma taxa de juros de rendimento dos investimentos de 3% acima da inflação, mas a gente pode considerar outras taxas aqui. Eu vou considerar que eu ganhava R$500 mil por ano quando eu estava na ativa. E eu vou considerar que 12% desses R$500 mil eu poupei enquanto eu estava na ativa todo ano. E que hoje eu tenho 45 anos de idade. Quando eu chegar aos 65 anos, quanto eu vou precisar para ter essa renda? Se a gente fizer a conta, eu vou descobrir que eu preciso de 4,6 milhões de reais acumulados, considerando que eu ganhava R$500 mil na ativa. Quanto eu vou precisar ter agora, aos 45 anos, para saber se eu estou no trilho? Eu faço a conta de trás para frente, e descubro que agora, aos 45 anos, eu preciso ter R$1,6 milhões. Ora, com isso eu consigo traçar o plano de viagem, traçar o plano da viagem da minha vida e saber o quanto a cada idade eu deveria ter poupado para ter uma renda na aposentadoria, no montante que eu planejei. Agora a gente sabe que a nossa vida não é uma linha reta. Os aviões, eles têm turbulência, e eu coloquei um avião aí propositadamente. A gente vai perceber que vão ter momentos na nossa vida onde a nossa reserva de aposentadoria vai estar acima do que a gente precisava, a gente vai perceber que vão ter momentos onde ela vai estar abaixo. Mas o importante é a gente manter o plano de viagem e chegar até o final. Não importa se em alguns momentos essa reserva vai estar acima ou abaixo, o importante é continuar tendo a disciplina de poupar e de fazer boas escolhas de investimento, para que a gente consiga chegar aos 65 anos, com a renda que a gente planejou, que a gente ia ter. E agora eu vou começar a entrar em como é que a gente detalha mais esse planejamento, eventualmente até como é que a gente escolhe investimentos.
E aí eu vou falar um pouco sobre a indústria de fundos de previdência aberta. Aqui a gente tem alguns gráficos que mostram as principais seguradoras que têm planos de previdência aberta. Está extremamente concentrado nas seguradoras associadas a grandes bancos, mas o mercado como um todo tem mais de R$1 trilhão investidos em produtos que investem em fundos de previdência aberta. A gente sabe que nesse mercado você pode transferir recursos de uma seguradora para outra, em busca de melhores rentabilidades, em busca de um melhor relacionamento, e a gente nota que ao longo dos anos esse mercado tem captado bastante. Tem um mercado que nos últimos 10 anos saiu num patamar de R$300 bilhões e agora está em R$1 trilhão. Esse R$1 trilhão hoje está investido majoritariamente em renda fixa. Então, se a gente olha, em 2020, aquele gráfico PITS ali mostra que 81% dos recursos de previdência aberta estão aplicados em fundos de renda fixa, eventualmente fundos com taxas mais altas, eventualmente fundos que não rendem tanto. E a gente nota que há um movimento de aumento de participação de investimentos de maior risco, fundos multimercado, fundos de ação balanceado. Se a gente olhar para o mesmo gráfico, para a mesma pizza, em 2016, a gente vai ver que a participação da renda fixa era de 91% e hoje ela é de 81%. Mas por que a Previdência, sendo um investimento de longo prazo, tem uma concentração tão alta em investimentos de renda fixa? Bom, tudo isso tem a ver com a taxa de juros. Se a gente voltar para aquele gráfico que eu mostrei no começo, a gente vai perceber que nos momentos em que a taxa de juros era mais alta, a legislação que permitia os investimentos em previdência incentivava o uso da renda fixa. Fazia com que os fundos de previdência concentrassem os seus investimentos em títulos de dívida pública. E o que a gente nota é que à medida que a tendência de queda de taxa de juros foi se confirmando e que as taxas de fato foram caindo, as normas foram evoluindo para e passo. E hoje, a partir de 2015, principalmente, a gente tem uma norma de investimentos de previdência aberta que dá uma liberdade considerável para a realização de investimentos além da renda fixa. O que que isso ocasionou? Isso aqui é um gráfico que mostra a quantidade de gestores de fundos que trabalhavam com fundos de previdência ao longo do tempo. Então, a gente percebe que a partir de 2015 há um crescimento praticamente exponencial da quantidade de gestores que decidiram trabalhar com fundos de previdência. Ou seja, a mudança na norma associada a uma queda na taxa de juros atraiu novos players para o mercado para fornecimento de uma gestão mais qualificada. Acontece que isso leva um tempo para surtir efeito e a gente ainda tem uma concentração muito grande em fundos de renda fixa. Por outro lado, o que a gente nota também é que a mudança da norma, a mudança do cenário econômico, tem ocasionado uma redução nas taxas cobradas nos produtos de previdência. Então, se a gente olha para aquele gráfico com as linhas coloridas ao lado, a gente vai notar ali que as taxas de entrada de recursos, de aportes, são menores do que as taxas dos recursos que estão saindo e que as taxas de administração desses recursos têm caído ao longo do tempo. Ao mesmo tempo, tem se buscado remunerar esses gestores por um mecanismo de taxa de performance, ou seja, o gestor do recurso só recebe uma remuneração se ele superar um determinado benchmark em um determinado período de tempo. Então a gente vê que a adequação das normas e o cenário econômico tem levado a uma cobrança mais justa de taxa e alinhada aos interesses de quem está investindo. Porque se o gestor é remunerado pela performance que ele gera, ele vai se esforçar cada vez mais para gerar performance para ser melhor remunerado. Então, vamos guardar essa informação. E vamos olhar agora para as características do produto de previdência. Eu falei muito aqui do plano de voo,
falei da indústria de fundos, que é uma indústria extremamente competitiva, e agora eu vou falar um pouco das características dos produtos de previdência, que são inigualáveis. Quando a gente olha para esse slide aqui, o que a gente percebe é o produto de previdência PGBL e VGBL tem características tributárias especiais, porque eles foram criados para incentivar o investimento de longo prazo. Então, a tributação desses produtos está alinhada a esse objetivo. Tá? Quando a gente pensa em produto do tipo PGBL, a gente está pensando num produto que a gente chama de um produto que ele é pré-imposto. O que isso significa? Significa que eu tenho a minha renda, vamos dizer que eu ganho 10 mil reais, se eu aplicar no PGBL 1.200 reais, esse dinheiro que eu apliquei no PGBL não vai constituir a base de tributos da minha renda no momento em que eu receber a minha renda. Vai ser tributado só na hora que eu resgatar. Então, ele é um produto que eu aplico recursos de uma maneira pré-cobrança de imposto. Ao passo que o VGBL, ao contrário, é um produto que eu aplico após a cobrança de imposto. Vamos dizer que eu ganho 10 mil reais, eu deixei esses 10 mil reais serem tributados, e aí eu vou fazer uma aplicação em um VGBL. Então, ele é um produto onde eu devo aplicar pós-imposto. E dentro desses dois produtos, a gente ainda tem a tal da tributação regressiva ou progressiva. A regressiva, ela tem alíquotas que começam com 35% de imposto e caem até 10% de imposto se o recurso ficar investido por um período maior que 10 anos. Ou seja, o incentivo de longo prazo é claro, né? Enquanto em fundos de investimento, em geral, eu tenho uma tributação de 15%, na previdência, se eu deixar o recurso investido por 10 anos, eu vou chegar numa alíquota de 10, no caso do regressivo. E no caso do progressivo, eu vou ter a mesma tabela que é cobrada em cima dos salários, né, do imposto de renda à pessoa física, incidindo em cima dos valores de rentabilidade resgatadas. Ou seja, o regime regressivo, ele tem a característica de incentivar o investimento de longo prazo, ao passo em que o progressivo tem a característica de incentivar resgates pequenos. Né? Se eu resgatar pouco, eventualmente eu vou cair numa faixa de alíquota de imposto que é próxima de zero ou eventualmente até zero. Então, ele incentiva resgates pequenos. Essas características, todas elas somadas e comparando com outros investimentos, né? Quando a gente olha VGBL e VGBL, na aplicação a gente tem a questão do pré-imposto e do pós-imposto. Lembrando que o PGBL tem um limite de 12% da sua renda tributável anual. No investimento, é um investimento que não tem como cotas, né? Hoje saiu no jornal uma notícia de que o governo está preparando um pacote tributário que envolve cobrar o come cotas uma vez ao ano e não duas vezes ao ano, como ele é cobrado hoje. Pessoal, a Previdência não tem come cotas, nem hoje, nem daqui 5 anos. Né? Então, para longo prazo, é um investimento que supera qualquer outro, no sentido de que se não está sendo reduzida a quantidade de cotas que eu tenho ao longo do tempo na cobrança de imposto, eu estou ganhando juros em cima do imposto que ainda não foi cobrado. Eu estou ganhando rentabilidade em cima do imposto que ainda não foi cobrado. Então, é um ponto a ser considerado. O recurso só vai ser tributado na hora que eu resgato. Se eu me aposento nesses produtos, eu ainda posso ter a característica de isenção total de cobrança de imposto. No caso de PGBL, se eu tiver uma doença grave, e existe um rol de doenças graves previstas para isso, tá? Tem uma lei sobre isso. E existe a possibilidade de, em alguns estados, né, quando a gente fala de imposto sobre transmissão de bens na herança, esse imposto é estadual, existe a possibilidade de, em alguns estados, essa transmissão de bens ser isenta do ITCMD. Tá? Ao mesmo tempo em que eu posso designar beneficiários para receber os recursos que eu investi no PGBL e VGBL. Desde que eu respeite aí algumas características do Código Civil relativas a direito sucessório. Né? Então, ele é um produto que, ao longo da sua vida, tem características tributárias únicas que diferenciam ele de qualquer outro tipo de produto de investimento existente hoje. E todas essas características visam
incentivar o investimento de longo prazo. Aqui eu bolei um exemplo rápido sobre como a gente pode aproveitar esse tipo de característica, né? Então, a gente sabe que quando a gente está fazendo a nossa declaração de imposto, a gente tem dois modelos, o modelo simplificado e o modelo completo, tá? E quando a gente fala de previdência do tipo PGBL, né, é um efeito que se manifesta no modelo completo. Então, vamos dizer que eu tenho uma renda anual de R$123 mil e que eu decidi que a minha declaração vai ser no modelo simplificado. Muito bem. Então, eu tenho uma dedução de imposto, que é uma dedução pré-estabelecida, lá no caso de R$ 16.700, mais ou menos, que faz com que a minha base tributável caia para R$ 106.000. É, eu já tive um IR cobrado na fonte de R$ 23.000, né? IR devido de R$ 18.000, e aí eu vou ter uma restituição de R$ 4.600, que dá uma alíquota média aí de 15,3%. Agora, se eu fizesse, se eu tivesse despesas dedutíveis, como saúde, educação, dependentes e tudo mais, eu poderia aproveitar essas deduções fazendo uma declaração no modelo completo. Então, novamente, ganhando R$123 mil, eu contribuí para o INSS, no caso eu sou assalariado, então já veio ali a minha contribuição média de 11%. Eu tive despesas com plano de saúde de R$1.200, eu tive despesas com educação dos meus filhos de R$3.500, tem um dependente aí que me permitiu abater R$2.275. Com isso, a minha base tributável caiu para R$108.000, o IR devido foi de R$19.000, eu tenho uma restituição de R$4.054. Parece que não teve vantagens, né? Agora, se eu fizesse o PGBL, o que, que ia acontecer? Eu teria a declaração no modelo completo, e eu teria na linha do PGBL ali uma aplicação de 12% daquilo que eu ganhei no ano, que é o teto, é o máximo que eu posso aplicar. Então, daria R$ 14.400. A minha base tributável não consideraria o PGBL. Lembra que eu falei que o PGBL é pré-imposto? Então, ele sai da base tributável. E a base tributável cai para R$ 94.000. E eu teria uma restituição de R$ 8.000. Gente, vamos pensar o seguinte. Primeiro que a alíquota média, nesse caso, ficou em 12,5%. Mas eu investi R$ 14.400 e eu vou ganhar rentabilidade em cima desses R$ 14.400 de um dinheiro que era para ter sido pago de imposto. Não é importantíssimo esse tipo de planejamento, esse tipo de consciência, né, que a gente tem que ter quando pensa em previdência privada? Ah, mas se eu for resgatar lá na frente, eu vou pagar o imposto. Perfeitamente, você vai pagar o imposto, mas você não precisa resgatar tudo de uma vez. Você vai deixar esse valor investido por 10 anos, eventualmente, e vai pagar 10% de alíquota. Ao passo que aqui você pagaria 27,5% ou 15%. Ah, mas eu não vou deixar na regressiva, eu vou usar a progressiva e vou fazer resgates periódicos. Muito bem, se o resgate periódico que você fizer for suficiente, eventualmente sua alíquota pode ser até zero. Porque a primeira faixa de isenção da tabela de imposto de renda de pessoa física te dá isso. Então, quer dizer, você pode fazer esse tipo de planejamento e a gente tem que ter essa consciência, né? É uma coisa simples até da gente fazer quando a gente sabe que existe. E aí eu vou explicar um pouco como é que a gente seleciona investimentos e como é que a gente deve agir ao longo do tempo, né? Sempre pensando em longo prazo. Eu vou trazer aqui um exemplo, que é um exemplo que tem muito a ver com finanças comportamentais, né? A gente que trabalha com investimentos, a gente não gosta muito desse efeito retrovisor. O que, que ele significa, né? Significa que a gente tem uma tendência natural de que se algo se comportou positivamente ao longo do tempo, isso vai continuar se comportando positivamente ad eterno. E idem no caso de um comportamento negativo, né? A gente não pode cair nesse tipo de engano quando a gente está pensando em investimentos, né? E aqui eu trouxe um exemplo que aconteceu lá nos IDs de 2012, 2013. Se a gente olhar para aquele gráfico ali de taxa de juros, a gente vai ver que
Em 2011, começamos a ter uma queda, né, da taxa de juros, e de repente, em 2013, a taxa de juros começou a subir novamente. Ora, queda na taxa de juros significa que títulos públicos como NTN-B costumam ter uma rentabilidade maior quando a taxa de juros cai. Né? Títulos pré-fixados costumam ter uma rentabilidade maior quando a taxa de juros cai. Muito bem. Tendência de queda da taxa de juros, as pessoas investindo em fundos de investimento que aplicavam em títulos com uma parcela considerável de pré-fixação. Rentabilidades indo extremamente bem. E aquele gráfico que tem as barrinhas demonstra, em cada barrinha, os aportes nesse tipo de produto. Ou seja, enquanto a taxa de juros estava caindo, os aportes estavam positivos, aumentando. Aí, de repente, a taxa de juros começou a subir novamente. E a rentabilidade desses fundos começou a ir lá para baixo. E as pessoas começaram a resgatar. Só que muitos tinham investido pensando numa tendência, né? Você vê que no finalzinho da tendência de queda de taxa de juros foi que os aportes cresceram. Muitos quiseram aproveitar essa tendência que eles achavam que ia ser eterna, né? Só que a taxa de juros começou a subir novamente. E aí tudo que era pré-fixado passou a render negativamente. E as pessoas resgataram, só que elas resgataram valores que elas tinham acabado de aplicar. E eu tive um exemplo de um cliente na minha carteira que ele vendeu uma fazenda, aplicou 15 milhões de reais num fundo, que na época é um fundo de inflação, que aplica em títulos como NTN-B, né? Enfim, tem uma parcela pré-fixada e uma parcela de inflação. E no dia seguinte, ele tomou uma surpresa, tinha perdido 15% do patrimônio dele, e desesperado ele resgatou. Ele realizou. Perdeu. Não volta mais. Então, esse tipo de efeito, ele pode prejudicar muito o nosso planejamento de longo prazo. Como é que a gente evita ele? Tá? A gente evita ele, tem uma técnica, né, que é bastante conhecida, mas ela tem um nome bastante complexo, é um nome em inglês, que é CPPI, Constant Proportion Portfolio Insurance, é um nome pomposo, para dizer mais ou menos o seguinte: olha, você tem que manter uma proporção dos seus investimentos em uma parcela de investimentos de risco que seja condizente com o risco que você está correndo. E tem uma fórmula para isso. Tá? Se a gente pega aquele exemplo do início, do cliente que tem, né, 45 anos de idade, uma pessoa que tem 45 anos de idade, que ela tem um saldo de 2 milhões de investimento, e ela sabe, aquela conta que a gente fez lá atrás, que o saldo mínimo que ela tem que ter para aposentadoria é de 1 milhão e 600, a gente sabe que esses 2 milhões nunca vão poder abaixar a menos do que 1 milhão e 600 enquanto ela estiver analisando aquele período de investimento. Então, a gente seta, a gente ajusta com esse cliente, com essa pessoa, ou nós ajustamos com nós mesmos quando estamos fazendo o nosso próprio planejamento, um nível de perda que a gente aceita por um período de tempo. No caso aqui, eu aceito perder 25% do meu patrimônio dentro de um período de um mês. Então vamos olhar como é que a gente evita que esse valor nunca caia abaixo do mínimo estabelecido. Na tabela que a gente tem ali, a gente percebe, olha, eu tenho um total investido de 2 milhões de reais, sendo que uma parcela de 1 milhão e meio está investido num fundo A, que eu vou chamar... Pronto, acho que o Amâncio travou a internet dele, então vamos voltar aqui com o Guilherme. Bom, a apresentação até agora está fantástica, né? O Amâncio está desvendando todos os mistérios da Previdência, ele ainda tem mais um pouquinho para falar, mas por enquanto o papo está bem interessante, você não está achando, Guilherme? Opa, não, estou achando ótimo e bastante esclarecedor, né?
O Amancio, ele traz uma visão técnica, mas bastante didática. Essa analogia que ele constrói com a visão de uma viagem, né? Ela é bastante esclarecedora e acho que atende, né, a compreensão aí de todos nós, né, que estamos aqui assistindo. Vamos só confirmar aqui se ele voltou. Vamos lá. O Amancio nos ouve? Você ouve, Amancio? Amancio? Acho que ainda não, né? Acho que ele está congelado ainda. Mas, de qualquer forma, Guilherme, vamos aproveitar, então, para pedir para as pessoas continuarem encaminhando perguntas. Já recebemos algumas perguntas que nós vamos fazer para o Amancio. E vamos debater entre nós também no final, né, aqui. Mas contamos com a participação de todo mundo. Podem continuar enviando as perguntas através do chat, que a gente vai poder utilizá-las no final, na nossa mesa redonda, né? E, Guilherme, me chamou a atenção, bem interessante, a conta que o Amancio fez explicando as vantagens, por exemplo, que um TGBL pode gerar numa declaração de imposto de renda para quem faz a declaração completa, evidentemente, né? Porque muita gente acaba optando pelo VGBL, que não tem esse benefício, mas opta o VGBL porque não precisa fazer a declaração completa, né? E normalmente são pessoas que são as chamadas PJs, né? Que acabam não tendo esse tipo de tributação. Mas na hora de escolher é fundamental que a pessoa escolha aquela opção que vai dar o melhor benefício fiscal, né? Para que, de fato, na ponta do lápis, qual é o modelo mais vantajoso? Qual é a modalidade mais vantajosa? PGBL ou VGBL? A resposta sempre vai ser depende, né? Depende qual é a renda da pessoa, qual é a forma de declaração de imposto que ela faz. E até ele ensinou uma coisa bem bacana, a questão do imposto regressivo ou progressivo. Vai depender também de como a pessoa pretende resgatar aquilo, né? Vai resgatar tudo de uma vez, vai resgatar aos pouquinhos, vai conseguir esperar 10 anos para fazer esse resgate. Aliás, esse é um ponto que no final eu vou querer abordar bastante com o Amancio, que é esse benefício tributário que a Previdência Privada tem, que é gerar uma alíquota de 10%. Que é, sem dúvida, a menor alíquota que tem no mercado, não é, Guilherme? Que quando a gente pensa, por exemplo, no investimento em um CDB, por mais que você carregue CDB por 5, 10, 20, 30 anos, não tem jeito, a menor alíquota que você vai pagar sobre o lucro vai ser de 15%. Já na Previdência Privada, não. Você carregou a partir de 10 anos, você consegue cair para uma alíquota de 10%, que, sem dúvida, é a menor alíquota do mercado, certo, Guilherme? Sim. Esses pontos que você está abordando são extremamente relevantes, né? Então, aproveitando, né, a sua fala e também os elementos que o Amancio trouxe, quando formos pensar em previdência privada, né, que, enfim, nos ajuda aí a construir essa renda extra para projetos futuros, sobretudo, né, a aposentadoria, a primeira questão que a gente precisa responder é de que eu sou uma pessoa que faço uma declaração de imposto de renda completa ou faço uma declaração de imposto de renda simplificado. Tendo isso como uma premissa inicial e definido isso, aí sim eu tomo a decisão de qual modalidade eu vou escolher, né? Então, o PGBL se aplica para quem, de fato, tem essa faz, né, a declaração de imposto de renda completa, e o VGBL para quem define pela declaração simplificada, né? E tem uma série de outras questões que eu acho que são importantes, que vêm sendo faladas aí ao longo da conversa com o Amancio, que a gente também precisa estar bastante atento, né? Diferentemente de outros fundos, vamos colocar assim, de investimento tradicionais, não estou falando de previdência, tá? São os fundos de investimento muito conhecidos aí, os que a gente chama pela regulamentação da CVM de 555, né? Esses fundos, eventualmente, eles podem fechar para aplicações. Quando comparado com um fundo de previdência, esse é um ponto que a gente pode inclusive explorar com o Amancio mais à frente na nossa conversa, né? O plano de previdência, uma vez que você tá dentro do plano, né, já definiu lá aportes recorrentes, o fundo acaba não fechando para você, né? Então isso acaba sendo um benefício extremamente relevante para que nós, né, lá no futuro possamos sim constituir, né, primeiro essa disciplina de mensalmente, né, de forma recorrente, periódica, aplicarmos aí todos os meses. E lá na frente nos valermos de ter aí, de fato, um acúmulo patrimonial substantivo para que consiga, né, arcar aí com o nosso período de aposentadoria.
Outros elementos bem importantes, Luiz, que foram colocados, eu vou só enfatizar, né, aproveitando aí bastante do conteúdo que o Amâncio nos trouxe, é a parte também da sucessão, que em algum momento a gente vai ter que pensar, né? A gente tem que, de alguma maneira, acho que todos nós entendemos, né, que nosso período aqui ele é finito, né? E de alguma maneira a gente precisa estar planejando o futuro daqueles que ficam, né? Os nossos herdeiros naturais ou os enfim, as pessoas aí que nos são caras, né? Então, pensando nisso, a Previdência também é um excepcional instrumento para que nós consigamos fazer essa transmissão de uma maneira, da maneira menos onerosa possível, exatamente no momento onde aqueles que ficam vão estar extremamente sensibilizados, né? Então, você imagina um momento como esse, né? Enfim, falecimento de alguém próximo, alguém que você gosta, as pessoas que ficam vão ter um custo, né, relacionado a todo o processo de inventário. E aí, como faz? Como acessar, né, recursos nesse momento para que eu possa, de fato, passar por esse momento triste e também, enfim, que tenha aí as burocracias normais? A Previdência, ela, em até 30 dias, né, as pessoas que estão designadas lá como beneficiários, elas recebem esses recursos. Então, elas já podem arcar com todos os custos relacionados a esse período, que é, de fato, extremamente sensível. Fora que, né, ainda considerando a legislação como ela está, né, vigorando no presente momento, e a gente está falando de Brasil, né, a gente precisa tomar um certo cuidado, porque amanhã, de repente, já não é mais esse contexto, mas vamos olhar aqui o que nós temos como retrato atual. As questões de ITCMD, né, que é o Imposto de Transmissão Causa-Mortes, de prerrogativa estadual, né, ele não, a tributação não incide neste veículo. Então, também é mais um estímulo para que você possa ter esse produto na composição aí da sua carteira de investimentos. Tá? Então, enfim, as pessoas recebem, elas ficam um pouco mais tranquilas, conseguem passar por todo esse período de uma maneira um pouco mais tranquila, né? Dado que também é sempre um período triste. E outras questões que também foram mencionadas pelo Amâncio, que eu gostaria de ressaltar aqui para finalizar, acho que a gente está conseguindo aqui retomar o contato com ele, que é a questão da portabilidade. Isso eu acho que é um ganho excepcional quando a gente fala de previdência, tá? Você, eventualmente, está num veículo de previdência, que pode ser em renda fixa, e, eventualmente, vamos supor que você queira um rendimento um pouco mais interessante, enfim, um pouco mais de arrojo, né? Você pode trocar o veículo, né, de uma previdência para outra. Então, essa transferência, ela não incide nenhum tipo de tributação, nenhum tipo de ônus. E você, ao efetivar isso, né, diferentemente de outros fundos tradicionais, se você, eventualmente, você tem que sacar, né, para poder investir os fundos tradicionais 555, a Previdência, ela tem esse benefício. Você pode trocar o veículo, transferir, né, de um produto A de renda fixa para um produto B, multimercado ou renda variável, em que você não tem nenhum tipo de incidência de tributos. Acho que a gente retomou o contato com o Amâncio. Amâncio, você nos escuta bem? Sim, escuto bem. Tá bom. A gente estava aqui debatendo um pouco, viu, aproveitando, né, bebendo um pouco aí da fonte, né, do que você nos trouxe aí com tanto brilhantismo, esperando aí a sua volta. Se você quiser projetar. Só vou compartilhar a tela aqui. Tá ótimo. Ô, Amâncio, enquanto você compartilha a tela, me responda uma pergunta. O que é mais seguro? Investimento em ações ou conexão de internet? Ah, eu acho que investimento em ações, com certeza, viu? Por mais que a ação seja volátil. Os dois têm fortes emoções. Fortíssimas. Mas faz parte, né? Aliás, tem uma coisa que a gente aprendeu nessa pandemia, é que, por conta dos eventos virtuais, né, é de que a internet é muito instável. Isso foi o grande aprendizado. É. Né? Não existe um evento que você não tem um pico de internet. É negócio assim... bom, eu não, nem vou dizer que é padrão brasileiro, porque outro dia eu estava num evento e estava participando um colega lá de Portugal, e a internet dele caiu também. Então, não vou dizer também que é só a internet no Brasil que cai, não, né? Acho que isso é um problema ainda global. Vamos ver se o 5G resolve isso, né, de alguma forma.
Espero que a gente consiga implantar rapidamente o 5G, seja ele americano, chinês, japonês. Eu acho que não tem como conviver mais com essa situação. Vocês estão vendo a minha apresentação aí já? Vamos lá. Estou compartilhando aqui. Ainda não conseguimos ver. Ainda não estamos vendo. Vamos aguardar então o seu compartilhamento. Tem a questão do PIN, Lu, Juliana. Tá bom. Se for o caso, eu tento projetar aqui, tá, Mâncio? Eu tenho a apresentação. Ah, podemos seguir assim. Tá, vamos tentar fazer Tá. Enquanto o Guilherme compartilha, o Amâncio não acompanhou, o Guilherme fez um resumo brilhante dos principais tópicos que você enfatizou, Amâncio. E essa questão de previdência privada não entrar em inventário, isso é algo maravilhoso, né? Porque quem passa por uma situação dessa sabe o tamanho da encrenca que é para resolver inventário, para resolver todos os trâmites burocráticos, que dependendo até da fortuna que fica, leva anos e anos, e se tiver briga entre familiares, então já viu, né? Isso se arrasta na justiça. Mas a previdência privada, não, como bem explicou o Guilherme, rapidamente ela já fica disponível, principalmente para as despesas iniciais, que são muito grandes, né? Então acaba cumprindo esse papel. Bom, acho que o Guilherme conseguiu aqui compartilhar. Então, Amâncio, vou falar para você, daqui a pouco a gente volta para o bate-papo. Tá bom. Eu prometo que eu vou manter o didatismo aqui e ser bastante rápido. Aqui eu estava explicando exatamente como é que a gente pode fazer uma estratégia de investimento, uma estratégia tática, para que a gente possa obter a melhor rentabilidade possível ao longo do tempo, sem cair na armadilha daquele efeito retrovisor. Tá? Qual que é a ideia aqui? A primeira ideia é que a gente vai usar um mecanismo que a gente chama de Constant Proportional Portfolio Insurance, ou CPPI, que é um nome bonito, por uma fórmula onde a gente consegue rebalancear os nossos investimentos entre duas parcelas, uma parcela que é uma parcela de risco e outra parcela que é uma parcela de menor risco, ou eventualmente que a gente pode chamar de sem risco, balancear entre estas duas parcelas de maneira a evitar que a gente atinja um valor de perda máxima dos nossos investimentos em um determinado período. Então vamos olhar aqui para aquele caso, né, da pessoa que tem 45 anos de idade, que ela decide que ela vai fazer rebalanceamentos mensais do investimento dela. Ela tem um saldo acumulado de 2 milhões de reais, e ela sabe, pela conta que a gente fez lá de planejamento de viagem, que aos 45 anos de idade ela deveria ter 1 milhão e 600 mil reais acumulados. Ou seja, ela nunca pode perder menos do que 1 milhão e 600 mil reais. Aliás, ela nunca pode ficar com menos do que 1 milhão e 600 mil reais. E numa conversa, né, com essa pessoa, eu como gestor de investimentos, conversei com essa pessoa e decidimos juntos que uma perda máxima que essa pessoa aceita em um mês é de 25% desse valor de 2 milhões de reais. Bom, fixados esses parâmetros, a gente começa a fazer o acompanhamento e os rebalanceamentos. Vamos lá. Dezembro de 2009, caso real aqui. A gente tem dois fundos, um fundo arriscado, que é o fundo A, e um fundo praticamente sem risco, um fundo pós-fixado, taxa muito baixinha, que é o fundo B. Em dezembro, ele tinha 1 milhão e 500 mil reais mais ou menos aplicados no fundo A e 448 mil reais aplicados no fundo B. Muito bem. O fundo A em dezembro rendeu 7%, 7,37%, e o fundo B rendeu 0,31%. O que aconteceu em janeiro? Ora, o fundo A está rendendo mais, a gente rebalanceia e transfere recursos do fundo B para o fundo A. Muito bem. O fundo B cai para 101 mil reais e o fundo A para 2 milhões de reais. Maravilha. Rende 1,57%, novamente a gente rebalanceia. Em fevereiro a gente vai estar com 2.141.000 reais no fundo A e 6 mil reais só no fundo B.
Só que aí, lembra, né? Vamos lembrar, começou o efeito da pandemia, a bolsa começou a cair, esse fundo tinha aqui uma aplicação, esse fundo A tinha uma aplicação razoavelmente grande em bolsa, ele rendeu menos 3,78%. Bom, mês seguinte, o investimento nesse fundo foi rebalanceado para R$1.800.000 e o fundo B para R$248.000. Março, a bolsa continuou caindo, 6 circuit breaks seguidos, aquela, né, história que a gente já se lembra muito bem do ano passado. O fundo A caiu 12%. Eu rebalanceio mais para o fundo B e tiro recursos do fundo A. E aí, novamente, o fundo A começa a render positivamente, eu vou rebalanceando de volta para ele. A fórmula que está por trás disso é uma regra de 3. Tá? É a alocação que eu vou ter no meu portfólio de risco vezes o quanto eu topo de ter de perda máxima no período de tempo que é um mês, que eu estou rebalanceando mensalmente, tem que ser igual ao saldo que eu tenho hoje menos ao saldo mínimo que eu admito. Isso nunca vai poder cair menos do que o saldo mínimo. Então, se eu fizer esses rebalanceamentos por essa fórmula, dividindo o meu portfólio de investimentos em investimentos de maior risco e investimentos de menor risco, eu consigo evitar perdas e fujo desse efeito retrovisor sem pânico. Né? O problema aqui é evitar o pânico. Só que, quando a gente olha para a maioria, né, quase todos os investimentos, eles têm um ponto que é, existem custos de transação para fazer esses rebalanceamentos. Na medida em que eu rebalanceio, eu vou pagar no mínimo imposto de renda sobre os rendimentos que eu estou resgatando no fundo e aplicando em outro. Se for uma ação, eu posso estar pagando corretagem, eu vou pagar emolumentos e etc, etc. Existem custos associados a todas essas operações. Né? O único produto que permite que a gente faça esse rebalanceamento sem ter nenhum tipo de custo, e eu não estou sendo nem um pouco, digamos assim, leviano nisso que eu estou falando, é a Previdência. Você pode realocar de um produto A para um produto B sem custo. Você pode tirar, você pode realocar do produto A da seguradora X para o produto B da seguradora Y sem custos. É o único produto do mercado que permite essa transação sem nenhum tipo de custo. Obviamente, existem carências que precisam ser cumpridas, existem prazos de liquidação que precisam ser cumpridos, e eu fiz esse exemplo aqui de maneira didática, rebalanceando mensalmente. Não recomendo rebalancear nada mensalmente, é um período de tempo muito curto, eventualmente trimestral, semestral, mas é uma técnica que ela é aplicável principalmente quando a gente pensa em produtos e investimentos de previdência. Pode avançar o slide, por favor. E aqui, como é que a gente faz no fim das contas, né? E aqui eu já estou chegando no final, que é como é que a gente escolhe o tipo de produto que a gente deve ter, né? Então vamos de volta para aquele gráfico do filme da nossa vida, né? E vamos entender aqui, primeiro, o fluxo de livre que a gente tem, né? Aqui acho que tem uma pequena correção na fórmula, mas os fluxos livres que a gente tem na nossa vida financeira é o quanto a gente ganha menos as nossas despesas. A nossa capacidade de poupança é o fluxo livre, tá? Então a gente precisa só corrigir essa fórmula aqui. Mas isso tudo vai permitir que a gente constitua um patrimônio ao longo da nossa vida. E se a gente avançar um slide, o que, que a gente consegue depreender disso? A gente olha que a nossa vida tem um valor, né? Por mais materialista que isso possa parecer, a nossa vida tem um valor. E a nossa vida tem o valor dos fluxos livres que a gente vai gerar ao longo do tempo, trazidos a valor presente. Ou seja, quanto vale hoje o fluxo que eu vou gerar ao longo da minha vida toda até o dia que eu falecer? Esse é o valor da nossa vida, é o valor do capital humano. Tá? E o que a gente nota é que esse valor do capital humano tem uma influência muito grande, obviamente, das condições iniciais em que a gente começou a nossa vida, tem uma influência muito grande do nível de educação que a gente tem, do tipo de atividade que a gente exerce. Não vou entrar nos méritos aqui, de se o valor que a gente dá para o capital humano é justo ou não. O fato é, ele existe e ele é refletido pelo valor dos fluxos futuros que a gente vai gerar ao longo da nossa vida. Esses fluxos futuros, tá,
eles tendem a ser maiores no início, ou seja, existe um potencial maior no começo, e à medida que a gente vai ficando mais velho, o tempo de vida que a gente tem diminui e a quantidade de fluxos que a gente gera vai sendo menor. Então, quando a gente faz, por exemplo, uma análise de valuation de uma empresa, a gente sempre gosta de usar uma tal de fórmula de perpetuidade. A gente imagina que a empresa vai sobreviver a todos os tempos e traz esse todos os tempos para um valor imediato. A vida humana não. A vida humana a gente sabe que uma das coisas, né, a única certeza que a gente tem é que um dia ela acaba. Então não existe um fluxo eterno de geração de recursos na vida humana. Ele é finito. Então o potencial de geração de fluxos vai caindo ao longo do tempo, mas ao mesmo tempo em que eu vou aumentando o meu patrimônio ao longo da minha vida. Então vai tendo uma troca entre potencial e realização. E essa troca se manifesta no valor do capital humano. Muito bem, vamos para o próximo. A gente sabe que as coisas oscilam, né? Nosso patrimônio oscila de valor ao longo do tempo. A nossa capacidade de geração de fluxos livres oscila ao longo do tempo. Eu posso ter períodos onde eu gero mais, períodos onde eu gero menos, períodos onde eu tenho despesas maiores com saúde, com filhos, etc. E uma variação do valor do meu patrimônio. A gente sabe que essas linhas nunca são retinhas, nunca são uniformes, elas são sempre oscilando, elas estão sempre oscilando. E com isso a gente consegue entender que a gente pode desenhar dois grandes perfis de pessoas. E eu não vou olhar aqui para perfil de investidor. Eu vou olhar aqui para o perfil da vida financeira da pessoa. É um passo além. Eu vou chamar um perfil de perfil colaborador e o outro perfil de perfil empreendedor. O que é um perfil colaborador? Uma pessoa que tem o seu emprego, que por menos que ela ganhe, ela sempre vai ter ganhos periódicos, ela vai, em geral, conseguir adequar o seu nível de despesas aos seus próprios ganhos. Existe uma previsibilidade no fluxo financeiro dessa pessoa e tem desvios momentâneos, como eu já expliquei várias vezes aqui. Casamento, filhos, demissões, contratações, promoções ou reduções de jornada, como a gente viu recentemente. É uma pessoa que acaba sendo menos afetada na sua vida financeira como um todo por oscilações abruptas. Por outro lado, a gente tem o que eu chamo de perfil de empreendedor, que é uma pessoa que foca no seu próprio negócio. É uma pessoa cujos ganhos não seguem uma regra definida e que as suas despesas e os seus ganhos não têm a menor correlação. Às vezes ele pode estar ganhando muito e gastando pouco, às vezes ele pode estar gastando muito e ganhando pouco. Ele recorre sempre a um nível de alavancagem muito alto, né? Eventualmente ele está com dinheiro emprestado, ele toma empréstimos de familiares, ele toma empréstimo de bancos, enfim, para poder manter o seu negócio funcionando. Então ele tem desvios de amplitude maior. E as oscilações abruptas na vida financeira dessa pessoa podem ser catastróficas, né? Porque se tem uma oscilação que pega ele num momento onde ele já está fragilizado, um nível de alavancagem muito alto, ele pode prejudicar não só ele, como toda a família dele, né? Então, esses dois perfis de vida financeira levam a gente a entender que, para o perfil colaborador, para a pessoa que tem uma vida financeira previsível, é de se considerar que é mais interessante correr riscos nos investimentos. Porque se a sua vida financeira é previsível, você pode correr riscos nos seus investimentos quando você tem um horizonte de longo prazo. Ao passo que se você tem um perfil empreendedor, cuja sua vida financeira é arriscada, o seu dia a dia financeiro é arriscado, é volátil, você deveria correr menos riscos nos seus investimentos. Você deveria eventualmente até se proteger, pensando na sua família, caso você venha a faltar. E aí a gente consegue desenhar aqui uma sugestão de produtos para esses dois perfis. Quando a gente olha para o perfil colaborador, o perfil colaborador ele precisa ter um PGBL para ele ganhar aquele incentivo fiscal que eu expliquei. Ele também precisa ter um VGBL porque ele precisa aproveitar a não existência de come-cotas para investimento de longo prazo e as alíquotas de impostos de renda para investir em longo prazo.
Ele pode ter outros investimentos, pensando em outros objetivos, mas é opcional. Ele tem que ter uma reserva de emergência, porque eventualmente ele vai ter pequenas oscilações no fluxo financeiro dele, onde ele vai usar essa reserva de emergência. Ele também precisa ter seguro. Ah, ele pode ter um seguro de vida. E esse seguro de vida vai ajudar ele, eventualmente, a arcar com despesas que a família dele vai ter quando ele falecer. Pode ter uma assistência funeral, pode ter uma ajuda ali por um determinado período até todo mundo se restabelecer, receber todos os recursos que deveria receber. E é isso, basicamente é isso. É, tem que ter um plano de saúde também. Agora, quando a gente olha para o perfil empreendedor, o PGBL para essa pessoa é opcional, porque ela é uma empreendedora, ela não vai absorver aquele impacto fiscal do PGBL como uma pessoa que é assalariada. Ela, por outro lado, tem que considerar a existência de um VGBL, que vai ser um instrumento que ela vai usar para fazer a sua poupança de longo prazo. Pode ter outros investimentos com um menor grau de risco. Tem que ter uma reserva de emergência, sem dúvida nenhuma. Agora, quando a gente olha para o aspecto de seguros, ele tem que ter um seguro de vida. Porque ele pode falecer no momento onde a vida financeira dele está fragilizada. E quem vai ser prejudicado é a família. Então, ele tem que ter um seguro de vida. Ele deve investir mais em proteção do que em risco. Ele deve ter um seguro de acidentes pessoais. Imagina se ele sofre um acidente, a fonte de renda, em geral, é ele mesmo. Ele é um empreendedor. Cessa. Ele precisa ser ressarcido por isso. Ele tem que ter um seguro que garanta, por exemplo, diárias de incapacidade. Putz, quebrei o braço e sou um cirurgião dentista. Não consigo trabalhar. Como é que faz? Um seguro que garante esse tipo de situação por um determinado período de tempo. Então, são perfis distintos com necessidades distintas de produtos distintos. E é isso que a gente precisa entender quando a gente está fazendo o nosso planejamento de longo prazo. Então, vamos lá, a gente tem, né, para encerrar, a gente tem uma viagem que precisa ser percorrida, a gente tem instrumentos de investimento e de poupança em previdência que são extremamente poderosos, seja pelas suas possibilidades de investimento, seja pelas suas características tributárias. A gente tem ferramentas que nos ajudam a ter uma alocação tática ali, de maneira a não entrar em pânico, ao mesmo tempo em que a gente tem um rol de produtos que a gente pode escolher de acordo com o nosso perfil de vida financeira. Então aqui, essa aula trouxe todas essas ferramentas para que a gente possa pensar em ter uma tranquilidade maior ao longo da nossa vida e eventualmente se aposentar de uma maneira planejada e não de uma maneira abrupta. Então, queria encerrar por aqui e abrir para as nossas perguntas. Excelente, Amâncio, excelente, parabéns, foi realmente uma verdadeira aula. Amâncio, antes de a gente começar o debate, propriamente dito, tem uma dúvida técnica da nossa plateia virtual envolvendo previdência privada, que é a seguinte, como que é a definição da escolha da renda que você vai ter na hora que você vai resgatar o plano? Porque você pode determinar, você mesmo pode determinar o quanto você quer resgatar cada mês, existe aquela possibilidade de ter uma renda até a morte, como é que funciona isso? Então, você tem diversas possibilidades, tá? Vamos lá, eu acho que o primeiro ponto é essa ideia de segurança que uma renda periódica traz para a gente, né? Porém, ela tem um trade-off, ela tem uma troca, né? Vamos imaginar a seguinte situação, né? Eu vou ser bem dramático nessa situação para a gente entender onde eu quero chegar. Eu vou estar lá com 65 anos de idade, eu segui todo o planejamento financeiro ao longo da minha vida toda, eu consegui poupar 4,6 milhões de reais investidos ali a duras penas ao longo da minha vida, e nesse momento eu decido que eu vou me aposentar e vou transformar esses 4,6 milhões de reais numa renda. O que que isso significa na prática? Significa que eu vou comprar uma renda da seguradora. Então eu vou gastar 4,6 milhões de reais para comprar uma renda da seguradora em troca de um fluxo de pagamentos que eu vou combinar com a seguradora. E aí você tem que pensar o seguinte, você está preparado para isso? Você está preparado para abrir mão de 4,6 milhões de reais que você poupou na sua vida toda para trocar por uma renda? Essa é a primeira pergunta. Vamos dizer que você está. Ah, estou. É isso mesmo que eu planejei. Muito bem.
E se você tiver uma eventualidade que a sua renda periódica não cubra? O que, que eu quero dizer com isso? Ah, eu posso ter uma doença gravíssima, que eu preciso fazer um tratamento, ou não pode ser nem comigo, pode ser com algum ente querido. Eu posso ter alguma pessoa da minha família que eu preciso ajudar. Eu não vou ter mais aqueles 4,6 milhões de reais para tomar essa decisão, porque eu abri mão desses 4,6 milhões de reais e deixei com uma seguradora para ela me pagar um fluxo financeiro. Então, essa é a decisão que a pessoa tem que enfrentar se ela quiser se aposentar com todo o seu valor. Eu não aconselho, honestamente. O que, que eu aconselho? Eu aconselho a você considerar que você vai ter despesas fixas ao longo da sua vida até você falecer. Olha, você vai viver num apartamento, você vai ter despesas de condomínio, com certeza. Ou se você vive num condomínio de casa, você vai ter despesa com condomínio. Ou se você vive numa casa, você vai precisar fazer ajustes na casa de vez em quando. Então vamos pensar em despesas desse tipo. Ah, eu vou ter uma despesa com plano de saúde, que eu sei que vai ser crescente, que eu vou ficando mais velho. Mas vamos considerar que a gente vai conseguir ter uma renda que pague essas despesas básicas, né? Alimentação, plano de saúde e condomínio, coisas previsíveis. A gente pode fazer uma conta desta previsibilidade até o dia que a pessoa falecer e se aposentar, destinar um pedaço deste valor poupado para ter uma renda periódica. E o restante está livre. Você, quando chega aos 65 anos... Se você decidiu que você vai se aposentar, não quer dizer que você tem que se aposentar com todo o valor que você poupou na Previdência. Você pode decidir se aposentar com parte deste valor e outra parte você continua livre para poder fazer movimentações, resgate, se quiser até aportar mais, você pode aportar. Tá? Então, eu não, assim, não é inteligente a decisão de se aposentar com todo o recurso poupado. Deixe recursos livres pensando que você vai precisar deles numa eventualidade. E pense em se aposentar olhando por uma renda mínima ali, por suas despesas previsíveis. Agora, modalidades de renda a gente tem de vários tipos. Cada uma tem seu preço, né? Você tem a renda temporária, que é uma renda que a seguradora vai te pagar por um período de tempo determinado. E se você falecer nesse período de tempo, o pagamento acaba. Você tem a renda prazo certo, que a seguradora vai pagar por um período de tempo, não importa para quem. Ou seja, você vai receber. Se você falecer, alguém que você escolheu vai receber no seu lugar, até o período de tempo combinado. Você tem rendas vitalícias, você vai receber até o fim da sua vida. Você tem rendas com reversão, ou seja, eu recebo até o fim da minha vida e, eventualmente, a minha esposa sobrevive à minha vida. Eu posso reverter esta renda para ela em um percentual definido. 60%, 70%. Agora, cada uma dessas opções tem um preço, né? E esse preço vai ser o quanto a seguradora vai pagar de renda. Então, o que eu posso dizer com certeza, né? Para as mesmas condições, uma renda temporária vai ter um valor maior do que uma renda reversível ao cônjuge. Porque quando você precifica uma renda temporária, você está considerando que um fluxo financeiro pode acabar. E quando você precifica uma renda reversível ao cônjuge, você precifica que uma pessoa vai receber até o fim da vida e que outra vai continuar recebendo depois. Então, você vai ter que pegar o mesmo montante de dinheiro e distribuir num período de tempo maior, não tem mágica. Então, você vai receber menos. Então, então, acho que a primeira decisão é não se aposente com a totalidade dos seus recursos, destine um valor para suas despesas que são previsíveis e aí escolha o melhor tipo de acordo com aquilo que você se sentir mais seguro. Ok? Vai lá, Guilherme. Amâncio, tem uma pergunta aqui que eu achei bem interessante, né? Que fala o seguinte, até para esclarecer dúvidas que, porventura, algumas pessoas possam ter, né? Os fundos tradicionais, né, regidos aí pela CVM 555, não estou falando de previdência, né? Eventualmente, eles fecham para captação, tá? Aí um ponto que foi colocado aqui é o seguinte, a previdência, uma vez que você tem o produto e já definiu aportes recorrentes, ela nunca fecha para você? Ou existe a possibilidade disso acontecer? Então, isso tudo, em geral, fica descrito no regulamento do produto que você está comprando. Uhum. Tá? Então, você pode fixar condições objetivas
no regulamento do produto de previdência que vedem aportes. Que vedem aportes periódicos ou que permitam aportes. Né? Mas isso tudo, em geral, é definido no regulamento do produto de previdência. Obviamente que a gente tem produtos no mercado que foram criados em épocas distintas. Né? A previdência já tem mais de, vamos dizer, aí, 30 anos operando com PGBL e 20 anos seguramente operando com VGBL. A regulação, a regulamentação foi mudando ao longo do tempo e houve períodos de tempo em que essas condições de aporte não eram possíveis de colocar em regulamento. Uhum. A partir de um dado momento, pôde se colocar. E aí você tem produtos convivendo, mais antigos, mais novos, uns permitem, outros não. E aí você tem que ler e, de fato, entender o que está acontecendo no produto que você está comprando. Tá? Recomendo sempre a ler regulamentos e condições gerais e resumos antes de fazer um investimento. Amâncio, a Mari está perguntando aqui no chat qual é a idade ideal para iniciar uma previdência privada. Eu aproveito e emendo uma segunda pergunta. É verdade que quando você é mais novo, o seu investimento em previdência pode correr mais risco e quando você começa mais tarde, você deveria evitar o risco ou não é bem assim? Tá, vamos lá. Idade ideal. Se eu pudesse, eu começaria quando eu nasci. Tá? É um bom presente. Pragmático. É um bom presente para dar para uma criança. É exatamente, exatamente, Guilherme. Você pode comprar planos para menores, né? Então, por exemplo, um pai pode fazer um plano para o filho, como antigamente, né, se fazia uma poupança para o filho recém-nascido. Então, quanto antes, melhor. Não tem um tempo ideal. Quanto antes, melhor. Com relação ao risco ao longo do tempo, né, o que a gente nota com isso? Né? Assim, existe uma categoria de fundos, que ela é muito difundida, por exemplo, nos Estados Unidos, que chamam fundos target date, ou seja, eles têm uma determinada duração. Né? Então, eu vou investir num fundo de investimento que vai ter 30 anos de duração e ao longo desses 30 anos existe uma programação de como esse investimento vai se comportar. Então, ele, em geral, começa com uma fatia de recursos alocada numa parcela de maior risco e termina, lá no final, com uma parcela de recursos alocada em investimentos, enfim, em modalidades de ativos de risco menor. Disse que isso é muito bom, é muito óbvio, porque quando você é novo, você pode correr riscos e que você tem um tempo para recuperar perdas caso você tenha perdas ao longo do tempo. Olha, é um fator a ser considerado a idade em que você está, tá? Eu não desprezo este fator. Né, vamos pensar na seguinte situação, você é uma pessoa que tem 70 anos, você decidiu se aposentar com 70 anos, e aos 69, ali, no momento em que você vai se aposentar, acontece uma crise da Covid, e você estava com o seu recurso todo aplicado em bolsa. Pô, leva um tempo para isso recuperar, né? Está começando a chegar no mesmo patamar do ano passado agora. Provavelmente você vai ter que postergar em um ano a sua aposentadoria, se você tivesse 70 anos e isso tivesse acontecido em março do ano passado. Você tem que considerar este aspecto de que reduzir riscos ao longo do tempo pode ser bom, mas, ao mesmo tempo, eu não sou muito favorável a estratégias pré-definidas de investimento para um horizonte de tempo tão grande. Tá? Por que isso? Porque você, ao longo do tempo, você vai sentir que eu comprei um produto que tem um risco alto e que vai ter um risco menor lá na frente. Mas você também vai perceber que você vai perder oportunidades. Porque nos momentos, eventualmente, onde os investimentos de risco mais alto estão rendendo mais, você pode não estar alocado neles. Obrigatoriamente você vai estar alocado no investimento definido para a sua idade. Aí você vai falar, mas eu queria ter mais risco, mas esse produto não tem. Né? Então, por isso que uma técnica de investimento, de rebalanceamento tático, acaba sendo mais interessante, né, do que um investimento passivo dessa forma.
porque você captura oportunidades também de curto prazo, né? Então, é um fator a ser considerado, a questão de alocação em risco de acordo com a idade, mas a gente não pode esquecer que o longo prazo é feito de diversos curtos prazos, né? Amâncio, tem uma pergunta aqui. A indústria de fundos, né, de previdência, ela vem se desenvolvendo bastante. E hoje você tem fundos que permitem, né, a alocação com percentual mais representativo em renda variável e até mesmo investimentos no exterior. Queria um pouco as suas reflexões sobre aquilo que já foi, já evoluiu, né, e aquilo que você vislumbra como evolução aí para um futuro próximo. Tá. Eu acho que a gente tem que considerar o seguinte, né? Toda vez que a gente tem uma regulamentação para qualquer tipo de investimento, e principalmente para a previdência, a gente está lidando também com aspectos que estão relacionados à política econômica, né? Então, existe um peso muito grande de para onde a nossa política econômica vai ou deseja-se que ela vá. E esse desejo acaba se refletindo nas regulamentações, seja dos fundos de investimento que não são previdenciários, seja de eventuais tipos de ativos, como ativos que têm isenção de imposto para pessoa física, seja na previdência. Então, como a previdência é um investimento de horizonte de longo prazo, a tendência é que o regulador sempre faça as suas normas pensando neste aspecto e levando em consideração os aspectos da política econômica para onde ele quer ir. Isto posto, a gente nota que, ao longo do tempo, uma interação muito forte entre mercado, reguladores, as normas de previdência foram permitindo uma maior possibilidade de investimentos. Hoje, na previdência aberta, ao contrário da previdência fechada, a gente tem duas categorias de investimento. A gente tem o que a gente chama de proponente qualificado e a gente tem o que a gente chama de proponente geral. Né? Muito semelhante ao investidor qualificado de fundos de investimento e ao que a gente chama de investidor geral de fundos de investimento. Há alguns limites para o investidor qualificado, para o proponente qualificado, dobram em relação ao do proponente geral. Limites de investimento no exterior, por exemplo, para o proponente geral é 20%. Né? E aqui tem uma pegadinha. Eu sempre caio nessa pegadinha, mas eu vou esclarecer no final. Esse mesmo limite para o proponente qualificado é de 40%. E a pegadinha é a seguinte. Eu falei investimentos no exterior. Não são investimentos no exterior, são investimentos sujeitos à variação cambial, que é um pouco diferente. Né? Investir no exterior implica em você investir fora do país. Investir em variação cambial, nem sempre você está investindo fora do país. Tá? Então, a previdência aberta tem essa característica, variação cambial versus investimento no exterior. E aí temos duas categorias, proponente qualificado, proponente geral. São limites que já são bem maiores em relação aos limites que a gente tinha 20 anos atrás, mas a gente entende que esses limites precisam ser ampliados ao longo do tempo, né? As pessoas, à medida em que a gente tem um mercado que busca mais risco, à medida em que a gente tem um mercado que necessita de novas modalidades de investimento para ter rentabilidade no longo prazo, a gente não pode tolir a liberdade das pessoas de escolherem os seus próprios investimentos. A gente não pode querer ser paternalista nesse nível. As pessoas têm direito de escolher onde elas vão investir. E aí a gente entende que tem bastante a evoluir, mas com certeza já evoluiu bastante, a gente vê pelo número crescente de gestores trabalhando com esse tipo de produto. Perfeito. Amâncio, eu queria ouvir de você uma análise sobre a questão de escolha de ativos, né? Que aí vale tanto para a previdência, obviamente, mas eventualmente até para pessoas que querem investir por conta própria em outras opções. Quando a gente fala em longo prazo,
Faz sentido para um país como o Brasil, que ainda tem um histórico de inflação alta, isso é um fantasma que vira e mexe, ressurge, como agora está ressurgindo, né, em menor escala, mas está ressurgindo, mas ressurgiu ali também há 3-4 anos, com inflação acima de 10%. Faz sentido incorporar nesse mix de aposentadoria títulos atrelados à inflação? É a primeira pergunta, se faz sentido ou não. Se faz sentido incorporar câmbio, você de alguma forma resvalou no assunto, como uma forma de proteger, dado que o Brasil sempre tem uma tendência de desvalorização da sua moeda. Se faz sentido ativos tradicionais como ouro, por exemplo. E por fim, não tem como não falar do investimento da moda, que gera fortíssimas emoções, como teremos no futuro previdência privada com criptomoedas? Bom, vamos quebrar aqui em várias análises, né? Acho que primeiro a gente precisa entender e lembrar que inflação é um fenômeno que, na sua essência, é um fenômeno monetário, né? É um fenômeno onde eu tenho uma oferta de dinheiro maior do que a necessária naquele momento. Muito bem. Isso posto, nós estamos passando por uma situação onde houve uma oferta grande de recursos no ano passado, seja no Brasil, seja na Europa, seja nos Estados Unidos, e não deveria ser uma surpresa que a gente teria uma inflação mais alta por esse fator. Associado a isso, a gente tem ainda um descompasso, né? A gente tem eventualmente uma retomada da economia mais rápido do que eventualmente os meios de produção podem prover recursos para essa retomada. Esses dois fatores somados acabam gerando inflação. Agora, o histórico de inflação que eu vivi quando eu era adolescente não se compara com isso que nós estamos passando agora. Não tem comparação. Nós estamos vivendo uma inflação civilizada hoje. Então, acho que a gente ainda não deve entender que está tudo perdido. Pelo contrário, está tudo muito bem controlado. Por outro lado, é sempre importante a gente ter títulos atrelados à inflação dentro do nosso portfólio. Eu acho que o principal ponto aqui é que, ao contrário, por exemplo, dos Estados Unidos, a gente não tem um título puro de inflação aqui no Brasil, né? A gente tem títulos que acabam tendo uma parcela pré-fixada e que também remuneram por inflação. Então, você acaba tendo sempre dois efeitos misturados ali dentro do mesmo título. Fica difícil de você mensurar que efeito é qual quando você é um investidor pessoa física, né? Aí você tem que fazer uma série de contas, descobrir inflação implícita, aquela história toda. Mas é sempre importante ter, né? Acho que investimentos atrelados a moedas estrangeiras aqui, né? Citou-se dólar. Assim, vamos lá. Moedas, a gente sabe que ao longo do tempo elas perdem poder de compra de qualquer maneira, tá? A inflação sempre existe. Ela pode ser ela pode ser maior ou menor, ela pode subir mais rápido ou menos rápido, mas ela sempre vai existir, né? Então, entendo que depende de como você vê a relação do câmbio da sua moeda com outra moeda. Mas investir em dólar só por investir, não vejo sentido. É sempre uma relação entre moedas. Quando a gente fala de ativos como ouro e etc., olha, são ativos que têm um comportamento menos previsível, né? A gente sabe que em momentos de crise as pessoas recorrem a ativos que são mais tangíveis, como ouro, commodities e tudo mais, mas eu não vejo isso como sendo algo a ser utilizado para aposentadoria especificamente. E quando a gente fala de criptomoedas, eu acho que criptomoedas é uma coisa que está bastante no começo ainda, apesar de já ter percorrido um grande caminho, é uma coisa que está bastante no começo. Eu acho que a gente vai começar a passar por um período onde a gente vai começar a entender qual criptomoeda sobrevive, né? Qual criptomoeda faz sentido existir. É um mercado que ele tem características diferentes, por exemplo, de um mercado de bolsa. Criptomoedas não tem circuit breaker. Criptomoedas podem oscilar no intraday 30%, 40%. Não existe uma entidade regulando a negociação da criptomoeda. Existe, sim, registros muito bem feitos e tal. Então, eu acho que ainda tem um entendimento muito profundo que a gente precisa ter sobre esse mercado. Existem alternativas hoje de investimentos.
ETFs de criptomoedas, que podem eventualmente ser utilizados como uma alternativa de investimento para a aposentadoria. Mas eu particularmente aplicaria uma parcela reduzida dentro desse tipo de ativo, né? Nesse tipo de ativo. Eu acho que ao longo do tempo a gente vai ter um entendimento mais profundo sobre o tema, de maneira a gente conseguir fazer uma recomendação de valores e de percentuais de carteira maiores. Mas eu acho interessante, acho que é o futuro, acho que é inevitável, mas no momento eu acho que pela volatilidade eu recomendo um nível baixo de aplicação. Perfeito. Tem uma última pergunta aqui, Amâncio. A gente está falando, né, de um produto super importante, né, a previdência privada, aí pensando no planejamento de aposentadoria, enfim, na própria composição aí de uma carteira de investimentos. Queria sua reflexão, o quão importante hoje, né, sobretudo o papel aí do especialista de investimentos, ou mesmo do assessor de investimentos, que tem a responsabilidade de distribuição, é importante para que isso chegue, né, nos clientes, com todo o conhecimento, enfim, que o cliente final precisa para conhecer antes de adquirir esse produto. Uhum. Olha, eu costumo fazer um paralelo muito com a situação que você enfrenta quando você contrata um advogado, né? Você se defender não faz muito sentido. Você precisa contratar alguém que te represente para lidar com as situações que vão ser enfrentadas em um tribunal que tem regras específicas, sem uma ligação emocional com o caso. E o assessor de investimentos, na maioria das vezes, ele exerce esse papel. Ou seja, ele não tem uma ligação emocional com o caso, então ele tem uma tendência a não ser levado pelas emoções nas eventuais recomendações ou conversas que ele faz. Ao mesmo tempo em que ele conhece os meandros do mercado de maneira a dar as melhores recomendações para aquele momento. Então, na minha visão, você ter uma assessoria é extremamente importante para você tomar boas decisões. Um outro fator que eu vejo como muito importante no caso da assessoria é tomar decisões de investimento sozinho tem um risco de que você vai estar sempre atrelado à sua própria opinião, à sua própria avaliação dos fatos. E investir é um ato onde você tem que avaliar N possibilidades, N conjunções de fatores para tomar uma decisão. E discutir, conversar, avaliar é o processo mais saudável que existe para a gente poder tirar esse tipo de conclusão. Não é assim, investir não é um processo individual, investir é praticamente um processo coletivo, é uma decisão que você deve compartilhar, deve avaliar, deve ouvir o que os outros têm a dizer, obviamente pessoas qualificadas para isso, mas tomar essa decisão sozinho é sempre bastante arriscado, porque você está levando em consideração uma única opinião, né, um único olhar. Então, o assessor ele tem essa extrema importância e esse extremo papel dentro de um processo de investimento para uma pessoa física. Tá? Acho que essa é a minha visão. Perfeito. Bom, Luiz, Amâncio, acho que caminhamos aqui já para o final, né? Tenho certeza que a gente poderia ficar aqui, inclusive, mais uma hora e 45 conversando, que certamente teríamos muito assunto. Pelos retornos que a gente teve também, eu acredito que todos que estiveram conosco gostaram muito, né? Vocês dois abrilhantaram bastante nessa nossa websérie, com esse tema que é extremamente relevante, certamente do interesse de todos. Então, fica aqui o meu agradecimento, né, em nome da ANEFAC, a você, Luiz, né, que está sempre conosco aí nos eventos, né, parceiro, e em especial a você, Amâncio, por, enfim, abrilhantar e trazer tanto conhecimento para todos nós. Então, vou passar a palavra ao Luiz aí, para que você também possa fazer suas palavras finais e depois aí o próprio Amâncio. Obrigado a vocês dois. E a todos. Obrigado, que nos assistem, Guilherme, até agora.
Obrigado, Guilherme. Foi uma honra. Agradeço de novo toda a diretoria da ANEFAC, essa gestão da Marta Pelúcio, pela iniciativa. Você, Guilherme, que vem conduzindo a bandeira da educação financeira dentro da ANEFAC. Parabenizar você por essa iniciativa. Parabenizar o Amâncio pela aula que ele nos deu, fantástico. Eu queria, para concluir, Amâncio, dizer que eu gostei muito daquele slide em que você colocou a pessoa, que o trabalhador, digamos, tem um salário ali relativamente constante, né? E o empreendedor. E é curioso como muitas vezes na vida a gente repete o padrão de comportamento e, pelo que você nos ensinou, a gente deveria fazer exatamente o contrário. Ou seja, o trabalhador costuma ser mais conservador e tem aquele salário todo mês, entre aspas, né, garantido, porque ninguém tem nunca um emprego garantido, ele costuma ser também conservador na hora de investir. E o empreendedor, que é aquele cara arrojado, que gosta de arriscar, abre negócios, startups, na hora que ele vai investir, ele quer também ser arrojado, né? Quando, na verdade, ele deveria ser o oposto. Então, eu realmente achei muito interessante essa sua análise e eu queria, com essa reflexão, encerrar e te parabenizar, Amâncio. Muito obrigado também pela aula de hoje. Obrigado, agradeço a todos vocês. Guilherme foi essencial aí para colocar essa aula de pé. Agradeço a ANEFAC, a toda a diretoria, e acho que esse programa de vocês é fenomenal, é essencial aqui para a gente difundir, disseminar conhecimento de finanças pessoais para um país que é tão carente disso. É extremamente importante. Bom, obrigado então a todos vocês que nos assistiram até agora. É, e já fica o convite aqui para os próximos eventos da ANEFAC. Nos acompanha aí nas redes sociais, né, e no nosso site. Vocês têm ali toda a grade de programação prevista. Muito obrigado, Amâncio, Luiz e a todos que ficaram conosco até agora. Obrigado. Boa noite a todos.